vou lá fora ver o resto das coisas. Meu Deus! Oh, meu Deus! É só você e eu. Me ajude a encontrar essa coroa. Senhor, eu suplico! Ah! Lascou tudo, Padre Harry! O povo já sabe do sumiço da coroa, fui lá e apanhou. Me lascaram todinho. É o fim, Padre! É o fim, Padre! Se acalme, sou! Inferno! Inferno? Desgraça! Miséria! Miséria! Demônio! Ah, vocês entenderam? O povo aí fora acha que vocês três se juntaram e deram fim na coroa. Tem um mundaréu de gente aí fora querendo pegar vocês três. Se fosse vocês três, abri o olho, viu? Cuidado! Levante logo, que já tá sem graça, padre. Precisamos resolver isso e logo. Temos que arranjar o culpado para acalmar o povo. É isso mesmo. Devemos lavar a honra das pessoas de bem dessa cidade. A nossa honra. Quem vai ser crucificado, então? O que foi, gente? Vocês estão me olhando assim? Nem pense em uma coisa dessa, viu? Foi você que roubou a coroa, não foi? Mostre onde está! Mostre! Salvou minha cachorrinha da morte. Eu levei a coroa porque não pude levar a santa toda. Eu só queria salvar minha bichinha da morte. Eu tive fé que o poder da santa estava na coroa. E acabou de salvar outra vida. Esse pobre homem vai pagar por um crime que não cometeu. Homem bom e justo. Vocês só queriam saber das joias e da coroa. O tempo todo. Saiam daqui, seus ladrões! Saiam daqui!